Sal, uma princesa. Vamos desmistificar uma lenda que as princesas só comem geleia real. Ela tá aqui. Aqui tem um restinho de mel, que isso aqui foi um plástico retirado de uma caixa. Ela tá aqui consumindo. Ou seja, veio preso na no plástico. Aqui é a princesa. Ou seja, numa, muitas vezes as coisas são meia lenda. Vamos ver se algum zangão chega por aqui. Uma tentativa de copular, mas tá aqui a princesa. A princesa, ela não tem listas. A lista amarela do abdômen. Tá aqui ela consumindo o mel. Observe aqui, é meio difícil vocês enxergarem, mas vou aproximar muito a câmera para ver. Ela se fartou, agora está saindo, tá. Está se movimentando. Vamos ver qual é o destino dela, está aqui rodando. Se algum zangão vai encontrá-la. Aqui. Pra quem não conhece a princesa, mandar sair, mandar cair essa bichinha aqui. Ela é a princesa, ela é bem menor do que as outras. Só se torna aquele indivíduo grande quando pós-fecundado. Tá aqui ela rodando no plástico. Interessa, não, um zangão aqui. O zangão chegou para copular. Eu queria só mostrar aqui, ó. Isso aqui não é enxameamento, isso aqui tudo são zangões. Eles ficam esperando a presença de uma princesa. Como ela não chegou, ela fez outro voo, seguiu outro destino. Estão aqui, fica aqui aguardando. À noite eles retornam para as caixas. Faz isso todos os dias basicamente a gente vê esta situação. Está aí para vocês. Curtindo o Abelhas do Bioma Caatinga. Ainda vou pegar uma princesa aqui sendo fecundada por vários rangos.